camarim. A Lara vai conduzir a gente pelo camarim do Alexandre Herchcovitch. Me dê a sua definição de denso, Alexandre. Vitória. Vai, Lara, me mostra como é um camarim por dentro. A viada veste Prada. Eba! Oi! Ai, eu acho que eu tô amassada na porta. Tadinha. Olha aqui. A Janine. Ah, a Janine não tem? Não, é surprise. Ah, é surprise. Ai, surprise, look. Depois, look. Oi. Oi, e aí, Lê? Tudo bem? Tudo bem. Você? Parabéns. Deixa eu deixar o meu. Ai, vamos ver, vamos ver. Tecido que é. Quantas folhas tem?